Aí está, senhores, o grande jogo. Vacaria. Figueroa já estava à frente, hein? Toque de Lula, Moisés e Givanildo. Vaguinho perdendo para Vacaria. Falcão. Vladimir. Neca e Falcão. O bimão de Falcão, o juiz apitou atrasado, mas apitou. É, e apitou certo. O bandeirinha, inclusive, que está com a vermelha, Jarbas de Castro Pedras, ajudou o juiz, Walter, porque o lance foi um pouco confuso. Exato. E ele levantou a bandeira, sinalizando que tinha havido irregularidade. Vladimir. Geraldão. Rosso. Ele ficou enquanto o Givanildo está se mandando. Neca. Zé Maria, o Super Zé. Paguinho mal. Consertando. Boa do Vaguinho. A sobra para Geraldão. Gol! Primeiro grande momento de perigo. Explode o Morumbi. Neca. Seguido por Caçapava, tendo Figueiredo à frente. Boa do Romeu. Neca. Geraldão vai marcar a tensão. Gol! Caiu no pé ruim, no pé esquerdo, mas o tiro saiu perfeito. Jogada boa de Neca, penetrando, viu o buraco, foi com tudo. O Romeu pegou a sobra, cruzou bem, o Neca corria, não alcançou, foi bom até. Geraldo pegou a sobra e de pé esquerdo manda 1-0 pro placar. Explode o Morumbi, Walter. É a torcida do Corinthians, alegre e feliz. Maria, Romeu, vai enfrentar Figueroa, Neca, Russo, gol do Corinthians, Russo, outra vez a coisa começou com Romeu pela esquerda, Romeu, a participação de Neca brilhante, deixando para Russo, segundo gol, Corinthians 2, Internacional 0, senhores. Conseguiu dar uma vantagem. Lula, atenção, é perigo, pode marcar o primeiro gol. Bateu na perna de Russo. Ou de Zé Eduardo. Salvou a situação para o Corinthians. Hein? Rede Tupi, a televisão do Brasil. Cada agência do Noroeste tem força de matriz e seu gerente tem poder de decisão. Então a gente diria, não é, Eli? A gente diria que o Neca, hoje, se ganhar a partida, vai ser uma das raras em cima do Inter. Vaguinho para Neca, para Geraldão, pode marcar. Essa foi outra boa jogada, hein, Walter? Grande, grande de Geraldão. Grande do ataque do Corinthians. Termina o primeiro tempo. 2 Corinthians, 0 Inter. Boa do Dario, hein? Givanildo no calcanhar dele. Boa do Vladimir. Dario tem atrás Batista. Diva. Basílio, quem que você achou que foi o melhor jogador do Corinthians hoje? Olha, sinceramente, está difícil de se escolher, viu? Eu, pelo tanto que o Dario falou, eu escolheria o Moisés, viu? Olha o tiro perigoso e gol! Falcão! Uma bomba igual aquela que ele acertou contra o Palmeiras. Um tiro perigosíssimo, senhores. Partiu dali. Não pôde fazer nada, Tobias. O gol do Inter dá um gelo assim em todo mundo. É o Inter sempre perigoso, senhores. Vai cobrar Vaguinho. Geraldão. Em cima da risca. Salvou Caçapava, gente. Vai para Geraldão. Termina o Corinthians, conquista grande, importante vitória. 2 para o Corinthians. Vamos para cima do juiz agora, o Figueiredo e o Falcão. Por quê, Lee? Chega lá.
Ah, o Minelli está pedindo para... O Minelli está pedindo para descontar o tempo. Ah. Minelli. Não deu 21 segundos. Opa, briga. E quem é o reserva que está agredindo o juiz? Quem é? Foi agredido, senhor Sansão. Está sendo agredido por vários elementos do Internacional, inclusive Manga. Uma verdadeira covardia, gente, que foram de 8 em cima do homem. Como se ele tivesse culpa na vitória do Corinthians. Uma atitude grotesca do Internacional de Porto Alegre, senhores. Uma atitude feia, desonesta, porque está tentando tirar o brilho da vitória daquele que lhe foi muito melhor e muito superior, senhores. Uma vergonha esse final de jogo por parte da grande equipe de Porto Alegre. Lamentável, como diria o meu amigo Bretas.